Bem-vindos a mais um vídeo no canal e hoje eu vou te mostrar como fazer um painel grande de aniversário, tamanho de 1 metro, 2 metros, o tamanho que você quiser, só que a gente vai fazer ele redondo e eu vou te mostrar como montar a arte aqui no CorelDRAW. E é muito simples, vem comigo. Aqui no CorelDRAW, a primeira coisa que você tem que saber é o tamanho que você quer o painel. Vamos supor que você queira um painel redondo no tamanho de 1 metro. Aí você faz um círculo aqui, ó. Eu peguei aqui a elipse, que é essa ferramenta do lado. Eu seguro o Ctrl para fazer um círculo perfeito, ó. Segurando o Ctrl, eu consigo fazer esse círculo de forma exata. Se eu não segurar o Ctrl e fazer, eu posso fazer ele oval, ó, de qualquer forma que eu quiser. Mas segurando o Ctrl, ele sai perfeito. Então eu já tenho o círculo perfeito. Agora eu vou colocar o tamanho que eu quero. Então eu vou aqui, eu vou colocar em centímetros para facilitar nosso entendimento. Então selecionei ele e vou colocar 1 metro. Vou fechar esse cadeadinho para já ir logo direto, ó. Pronto, agora eu tenho um painel aqui, a forma do tamanho de 1 metro, certo? E tenho aqui a imagem. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar essa imagem e vou arrastar ela para dentro, no Power Clip. Eu seguro o botão direito do mouse. Se você não sabe fazer isso, tem uma playlist aí com um curso de CorelDRAW grátis para você aprender a mexer nessas ferramentas principais do CorelDRAW. Então, ó, eu estou segurando o botão direito do mouse e estou arrastando para cima do círculo. Depois que eu arrasto e que eu solto, aparecem essas opções, você escolhe Power Clip. Aí aquele quadradinho ali dos bolos fofos entrou dentro do círculo, então a gente vai entrar dentro dele também para poder editar. Eu seguro o Ctrl e dou um clique, ó. Aí agora eu entrei dentro, estou dentro do círculo. Então o que, que eu faço? Eu vou editar o tamanho dele para ficar, para aparecer somente o que está dentro do círculo, ó. Tudo que tiver fora do círculo não vai aparecer. Pronto, vai ficar desse jeito o painel, ó. Agora eu vou sair e você vai ver que vai aparecer só o círculo, ó. Seguro o Ctrl e clico fora. Saí, pronto. Agora que sim, eu já tenho a arte do painel de 1 metro. Agora eu vou mostrar como a gente vai fazer o corte dele para poder imprimir ele separado em folhas de tamanho A4 e que a gente possa montar ele. E é bem simples. Agora a gente vai aqui na página. Nessa página aqui do CorelDRAW, clicando fora, a gente pode editar o tamanho dela, ó. Então eu vou colocar 1 metro por 1 metro, que é o tamanho do círculo que a gente tinha feito antes, ó. Eu vou dar um P só para você ver, ele se enquadra perfeitamente no tamanho de 1 metro. Então agora eu vou tirar ele aqui de novo. Agora eu vou pegar um papel tamanho A4, um retângulo, aliás, tamanho A4, que vai ser a folha de papel que a gente vai imprimir, ó. A folha de papel, o tamanho dela é 21 cm por 29,7. Pronto, esse aqui é um tamanho A4 que a gente imprime na impressora. Eu preciso de uma bordazinha branca para poder fazer a colagem, então eu não posso colocar o tamanho exato do papel. Eu coloquei aqui só para você ver, vou até pintar de branco, ó, só para você ver que aqui é o tamanho da folha. Então eu preciso de um tamanho menor, então eu vou criar outra só para você ver o tamanho menor que vai ficar, ó. Essa daqui eu quero no tamanho de 20 cm por 29. Ó, vou botar no meio as duas. Pronto, tá aqui as duas, tá vendo, ó? Essa daqui é a folha normal que a impressora imprime completa, né? Fica umas bordinhas brancas, por isso que eu coloquei menor, para a gente usar essas bordas para colar. Quem assistiu o vídeo passado, no vídeo passado eu falei como montar um painel tamanho grande, só que eu fiz ele retangular, ele quadrado, e agora a gente está fazendo redondo. Então o processo da colagem é o mesmo. Eu vou pegar essa folhinha aqui menor, essa aqui eu não preciso, era só para você ver o tamanho, e essa menor do que 1 a 4, eu vou precisar dela agora para colocar aqui dentro do metro, ó. Dentro do metro eu vou ver quantas dessas eu vou precisar, então eu vou multiplicando cada uma delas, ó. Uma. Agora tem que ser de forma exata aqui, ó. Não pode ficar essa brechinha de uma para outra. Então eu arrasto com a setinha do teclado, ó, até chegar uma em cima da outra. Tem que fazer isso de forma bem correta para não ter problema no desenho.
Mas é bem simples, ó. Pronto. Olha aqui. Já fiz 5 folhas. Aí agora eu vou botar mais 5 aqui, ó. Pego todas as 5, multiplico. Se você não sabe fazer isso, também tem na aula de CorelDRAW aí, no curso que eu deixo gratuito, para você montar. Repare que sobrou um pedaço aqui, ó, tá vendo? Então a gente faz de novo, não tem problema, ó. Faz outra. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Eu vou agrupar todos e vou apertar o P para ele ficar no meio. Ó, vai sobrar um pouquinho para cima e um pouquinho para baixo. Não tem problema. Se sobrar, não tem problema. Não pode é faltar, tá certo? Agora que eu agrupei, ó, eu agrupei, eu dei um Ctrl G e agrupei. Eles estão todos juntos agora. Quando eu aperto P, ele vai para o meio, centraliza. E agora esse daqui eu vou pegar e vou levar para o meio apertando Power Clip. Então eu seguro o botão direito do mouse, arrasto, ó. Eu centralizo no meio o máximo que eu puder, ó. Escolho Power Clip. Aí aqui ele não tá no meio, então eu arrasto um pouquinho, ó. Entrei dentro para ficar bem no meio. Ou então aperto P, ó. Apertando P ele já vai para o meio exato. Pronto, saí. Agora sim, ó. Eu tenho todas as figuras, todo o painel dentro dos quadrados. Agora eu vou desagrupar. Como é que eu faço? Só vim aqui em um desses dois X aqui, ó. Você desagrupa e aí vai ficar as peças desse jeito separado, ó. Cada uma. Aí agora você tem um painel redondo separado para você imprimir. E é legal que quando você for imprimir, você pode imprimir tudo na ordem, sem precisar estar quebrando a cabeça para montar. E é isso que a gente vai fazer agora. Eu vou pegar um a um e vou montar o PDF para poder imprimir. Como é que eu faço? Escolho o tamanho A4 agora, porque agora a gente já pode imprimir no tamanho A4. Essas linhas que ficam marcando a folha, eu não preciso mais delas. Então eu vou separar todas elas e vou clicar com o botão direito do mouse aqui, ó, nesse símbolozinho do lado, que ele elimina a cor do contorno, ó. Pronto, tirei a cor do contorno. Não preciso mais de linha. Agora o que que eu faço? Eu só aperto P em uma peça dessa e ela vai para o meio. E repare que tem a bordinha já aqui no canto. Ó. Essa bordinha a gente vai usar para colar. Então tem que ficar desse jeito mesmo. Fiz com uma. Agora eu preciso de quantas páginas? Foram 20 páginas que eu preciso para fazer um painel redondo. Então eu vou criar mais 19 páginas. Aperto o botão Page Down e digito o número 19 aqui em cima. Pronto, eu vou criar mais 19 páginas, porque eu já tenho uma e faz 20. Ok? Pronto, todas as páginas criadas. Agora eu vou para a página 1 de novo e vou pegar esse material aqui, que é 19 pedaços, que um eu já coloquei aqui. Aí eu aperto Ctrl X, levo para a página 2 e dou um Ctrl V. Aí eu pego esse daqui, aperto P, ele vai para o meio. Pronto, vamos para a página 3. Ctrl X, Page Down para outra página. Página 3, ó. Aí Ctrl V. Aí de novo aperto P e Ctrl X. E eu vou fazendo isso em todas elas até fazer as 20 páginas. E todas estão na ordem. A gente sempre vai fazendo na ordem, porque quando você for imprimir, vai facilitar bastante. Você já vai pegar as páginas uma por uma e vai montando sem ter muita dificuldade para montar o quebra-cabeça. Então, já já eu vou te mostrar, vou acelerar essa parte para não ficar tão grande. E se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí no canal. O nosso canal está crescendo. A gente já tem mais de 22 mil inscritos e isso é muito legal, formar essa comunidade com vocês. Então, eu te convido a fazer parte também. Se inscrevendo aí no canal, dando aquele like se você achar que o vídeo merece, assim você vai estar nos ajudando e vai estar também se ajudando, porque a gente traz sempre conteúdos aqui sobre a papelaria personalizada. Pronto, concluímos, ó, montamos as 20 páginas, estão todas aqui dentro, ó, todas montadas separadas, todas com as bordas para poder você poder montar. E eu vou fazer um PDF agora, ó. Cliquei aqui, ó. Vou botar painel bolo fofos. Vou deixar essa arte para vocês na descrição, caso você queira um painel dos bolo fofos. Já tá no ponto aqui, ó. Vou salvar. E agora para montar, para fazer a montagem, você vai imprimir e vai montar folha por folha. Eu não vou mostrar de novo esse processo aqui, porque eu já mostrei no vídeo passado. Eu vou deixar o link aí para você ver como é que eu fiz no painel passado. É do mesmo jeito
e você vai fazer nesse daqui. Então esse foi o vídeo de hoje, como montar um painel redondo com folhas tamanho A4. Usamos a arte do bolo fofo e você pode imprimir em qualquer papel, papel comum, papel 180 gramas, papel foto, depende do seu gosto, do que você quiser gastar para fazer esse painel. Então, obrigado pela sua atenção. Se você gostou, se inscreve aí, deixa aquele like e eu te aguardo aqui nos próximos vídeos. Obrigado e até a próxima!